Para nós da Polaris é uma alegria muito grande inaugurar mais essa loja aqui em Curitiba. Curitiba é uma região de aficionados pelo off-road, pelo rally de velocidade, com um grupo muito forte que é o grupo CWB. Aproveito para convidar a todos para conhecer essa belíssima loja, toda a nossa linha de quadriciclos e UTVs e o mais novo lançamento, o Razor Turbo S. Aqui na inauguração da CWB Polaris, gostaria de convidá-los para vir conhecer a nova casa Polaris de Curitiba. Temos toda a linha completa da Polaris e essa casa inteira para vocês aí. Sejam bem-vindos.